The death toll from devastating mudslides and floods in Brazil continues to climb. The city of Petrópolis in the region of Rio de Janeiro was slammed by heavy rain on Tuesday. The state fire department says the area received more than 25 centimeters of rain within 3 hours. Streets were turned into rivers, cars and homes dragged away by landslides. At least 94 people have been killed, and that number is expected to rise. Tem que dizer, né, moça? A gente tá arrasado, destruído pelas os vizinhos. Perdemos nossos amigos. É isso. Casa. Tudo bem, isso pesa também, mas a gente tá vivo, os que se foram, né? Eu moro aqui 44 anos, nunca vi uma coisa assim, horrível desse jeito. Assumindo. Meus amigos foram tudo embora, morreram tudo, meus amigos. Acho que eu não vou conseguir ficar aqui. A moça que mora aqui é a mãe da Sol, que morava nessa casa aqui. A Soninha, é muito triste, que eram os melhores amigos da gente, do coração. Estão tudo debaixo da terra. Eu acho que não tem condição de continuar. A casa era aqui, cara. Era aqui. A barreira veio daqui, pegando de lado. E vem empurrando a casa toda. Desceu tudo. Então, aqui embaixo tem outro escopo. Como pode a minha esposa estar aqui no meio desse entulho aqui? Eu aqui, eu tenho até comprovado aqui no meu celular que 6h16 ela mandou um zap pra mim. 6h16 eu respondi e ela já não me respondeu mais. E ela tá aqui, com certeza, porque o vizinho de baixo falou que ela tava na varanda quando a avalanche veio e levou tudo. E mais embaixo ali, junto, tem mais uns 8 corpos ali. E o bombeiro sabe disso, que tudo que é nosso nós encontramos ali. Só que até agora ninguém pra socorrer a gente. Temos mais de 11 pessoas aqui. Nós já começamos a achar pessoas, documento, óculos, as coisas das pessoas que estão aqui. Tá entendendo? Eu não estou entendendo porque uma 9h50 não tem nenhum, né? Um órgão para nos ajudar aqui.